Go. Meu nome é Daniela Garcia Guedes e eu vou fazer o Open 17.4. Altura do oblong. Da bola, 7 quilos, levantamento de terra com 70 quilos, anilha 10,5, anilha de 20, dá pra ver? Não? Tem que girar aqui. Pronto, tá lá. Pronto, agora vem. Com isso. Uma de 5 e uma de 2,5. Parado 70. Quilos. Para. Já sabe, né? Como é? Tocou lá e vai dar um tempo para poder contar. Quando começar a contar, vai ter que dar o sinal. 3, 2,
gente se ajeita, na cama pequena, te faço um poema, te cubro de amor. Tá bom. Joga mais falso, Dani. Relaxa o braço, bebe água, anda um pouquinho. Concentra.
para, pensa no que tem pra fazer. Posição mais confortável dos pés, do braço, e a bola tem que subir. Postura reta, vamos lá. Trinta e um. Boa, boa, boa. Muito bem, isso. Muito bem, vamos lá, mais cinco, bora. E cinco e cinco, vamos lá. Boa. Continua? Não, fecha. Tenta fazer sério. Bora. Quanto sete, oito e seis, bora. Isso. Boa. Bora. Isso! Mais 11. Fez 11 agora? Foi. 47. 47, vamos lá. Só falta 8. Só falta 8. Bora, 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 bora. 2 e 4, bora! Mesma determinação, vamos lá. 4 e 4. Mais dois, bora! Boa! 4 minutos, né? Tá tremendo.
Bora, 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 relaxa um pouquinho, vai, relaxa um pouquinho, vai, bora, relaxa um pouquinho, relaxa um pouquinho, 40 segundinhos, bora, relaxado, deixa 40, não puxa não, bora, agora 30 segundos, vamos lá, vamos lá, vamos lá, vamos lá, agora é hora do gás, bora, no gás, no gás, no gás, bora, Danley, bora, Danley, bora, bora.